Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é André Ramos e eu vou mostrar para vocês como vocês criam redes sociais, canal no YouTube para a candidatura de vocês a vereador ou a prefeito. Isso aqui é um beabá, um tutorial bem básico, bem simples, mas alguém precisa mostrar para quem nunca fez, né? Hoje a candidatura ela consegue um impulsionamento maior se você estiver presente na internet, se você estiver presente nas redes sociais, e certamente você vai precisar produzir vídeos, você vai precisar produzir conteúdo e distribuir esse conteúdo nas redes sociais. Então eu vou mostrar nesse vídeo aqui bem simples como é que você cria uma conta de Gmail. Sim, você precisa de uma conta de Gmail para criar um canal no YouTube, e também você vai precisar de uma conta de Gmail, ou melhor, de e-mail, mas eu vou trazer para vocês de Gmail, para você criar uma fanpage no Facebook e para você criar um perfil de Instagram, beleza? A partir do momento que você tem um canal no YouTube, uma fanpage e um Instagram, você pode distribuir seu conteúdo, se você ainda não faz, visando aí construir tua base. Essa base são pessoas que vão te seguir, que vão ver você se manifestando, e a partir do momento que você é visto, você é lembrado, e se você é lembrado na hora da eleição, você aumenta suas chances de ganhar votos e ser eleito, beleza? Então, bem simples, tudo começa com uma conta de Gmail. Isso aí é o beabá da internet. Você precisa de uma conta de e-mail. Existem vários provedores de e-mail. O melhor provedor é o Gmail, porque ele já é bem usado no mundo todo, ele já é bem integrado com o YouTube, com o Facebook, com o Instagram. O login do Gmail é o próprio Google. Então, você criando uma conta de Gmail, você está bem encaminhado nessa parte aí de e-mails. Existe o Hotmail, existe o Outlook, existe o Ball, existe o Wall, existem outros provedores de e-mail, mas eu recomendo que vocês comecem pelo Gmail, beleza? Como é que você cria uma conta de Gmail? Você vai aqui no google.com.br e você escreve Gmail. O primeiro link vai ser o link para você criar uma conta de Gmail ou fazer o login na sua conta. Se você já tem a conta de Gmail, você pode avançar o vídeo. Se você ainda não tem, dá uma olhada aqui como é que você cria uma conta de Gmail. Obtenha o Gmail, ele é gratuito. Ele foi para aqui, iniciar sessão. Ele tinha ido para a loja de aplicativo do Gmail. Essa é a tela de login do Gmail. Você vai ter o e-mail ou o telefone que você pode entrar, e depois ele pede a senha. Como eu vou criar uma conta, eu busco aqui o botão da criar conta. Aí ele me traz já dois caminhos, que eu tenho que escolher um deles. Ou é um Gmail para mim, ou é para gerenciar o meu negócio. Para gerenciar meu negócio, isso aqui é para fazer o tal do Google Meu Negócio. Se você tem uma loja, se você vende algo, se você presta algum serviço, se você tem algum ponto comercial, você pode criar um Google Meu Negócio a partir do login do Gmail. Não é o caso, você não deve criar um negócio com o Gmail. Pensando na candidatura política, você tem que criar um Gmail pessoal, de pessoa física, ok? Então, nesse caso, eu vou criar uma conta para mim, não para o meu negócio. Aqui está a ficha de cadastro do Gmail, nome, sobrenome. Ele vai pedir para eu escolher um usuário de Gmail e eu vou criar uma senha. Eu vou fazer aqui um exemplo fictício, tá? André Ramos. Nome de usuário, André Ramos BR. A senha, eu vou escolher uma senha simples, mas que ela não pode ser tão simples ao ponto de alguém conseguir entrar. Então, existem aqui boas práticas de senha, tanto para Gmail, para YouTube, para Facebook, para Instagram. Coloca sempre letras e números mescladas e, de preferência, um caractere especial. O que é um caractere especial? É um arroba, é um ponto de exclamação, é um ponto de interrogação, é 2 pontos, é um asterisco. Sempre é importante você mesclar números e letras e colocar algum caractere especial. Isso é uma boa prática de segurança, ok? Muito bem, escolhi o meu usuário, meu e-mail vai se chamar andreramosbr@gmail.com. Eu já escolhi uma senha e eu vou clicar aqui no botão próxima. Eu sei que esse usuário já existe, ele vai me dizer aqui, ó, eu vou ter que escolher um outro usuário. Isso é um dos problemas do Gmail, tá? A maioria dos nomes que você vai querer para o teu e-mail
os nomes de usuário, alguém já deve ter escolhido, já deve estar usando. Então você vai ter que ser criativo e buscar uma solução. Geralmente, para ser bem simples, você pode colocar um número depois do usuário. Eu vou botar aqui 2020, André Ramos BR 2020. Vamos ver se ele aceita. Aceitou. Agora ele vem para a segunda etapa, que é para eu escolher os meios de segurança dessa minha conta de Gmail. Porque olha só, você já tem um login, você já tem uma senha. O login é o próprio e-mail que você criou, no meu caso é André Ramos BR 2020, e a senha eu escolhi e coloquei ali alguns números e letras. Porém, é uma boa prática, é muito recomendável que você insira um e-mail de recuperação, um e-mail de backup ou um número de telefone. Tá? Um desses dois é algo assim que você deve escolher justamente para garantir que caso você esqueça a tua senha, você consiga fazer o login novamente no teu Gmail. Ok? Eu vou colocar aqui o meu número de celular. Bem importante, pessoal, tudo que a gente faz na internet costuma usar o celular. Isso aqui é uma boa prática. Você acaba cadastrando o teu Gmail, o teu canal do YouTube, o teu Facebook, o teu Instagram no celular. Então, o teu celular acaba sendo um suporte, um backup, uma recuperação. Se tu esquecer a senha, se tu não conseguir acessar as tuas contas digitais, o teu celular acaba sendo um caminho para você recuperar o acesso, sem depender de ninguém. Então, eu vou colocar aqui meu número de celular, com o DDD. Ele me pede a data de nascimento e o gênero. Olha aqui, ó. Prefiro não dizer. Aqui já tem a ideologia de gênero dentro do Gmail, tá? E tem o tal do personalizar aqui, que você pode dar uma variação, né, dentro daquela tabelinha lá de 300 e poucos gêneros que a esquerda criou no mundo. Você pode aqui também se personalizar. Mas não é o caso, né? Vou colocar aqui masculino e vamos para a próxima. Como eu cadastrei meu número de celular, ele vai me mandar uma mensagem de SMS. Isso significa o quê? É uma forma de conectar, de eu mostrar para o Google que sim, eu tenho acesso ao meu celular. Então, ele pediu para confirmar que este número é seu, o Google enviará uma mensagem de texto, ou seja, um SMS, com um código. E vai ser cobrada ali uma taxa. Ok, enviar. Geralmente, esse processo ele é instantâneo. Então, vamos ver aqui, já recebi a mensagem. Aqui, ó. Eu recebi a mensagem, o seu código de verificação no Google, eu vou colocar aqui esse código. 49 40 16. Verificar. Se quiser, você pode adicionar seu número de telefone à sua conta para usar em todos os serviços do Google. Sim, é recomendável. Quando você conecta o teu celular com o teu Gmail, você não vai perder acesso ao teu Gmail. Mesmo que você esqueça a tua senha, você tendo acesso ao teu celular, você consegue recuperar o teu canal do YouTube depois, consegue recuperar o teu Gmail, consegue recuperar até mesmo teus anúncios, se você for fazer anúncios no YouTube, no Google, na rede de display do Google. Eu vou colocar que sim, ele vai conectar. Aí ele pede para eu ler os termos de serviços, concordo. E a partir de agora eu acabei de criar uma conta de Gmail gratuita. Essa conta de Gmail, ela vai ser a base, o guarda-chuva de todas as outras redes que eu for criar para minha candidatura. Aqui colocando como exemplo, caso eu for candidato. Então, o Gmail, ele é o núcleo central, ele é a central que organiza todas as outras coisas na internet. Tá? Então, eu vou criar uma fanpage, eu vou criar um canal no YouTube, eu vou criar um Instagram, tudo com esse Gmail que eu criei agora. Por isso que é bem importante eu ter acesso ao Gmail e ter uma senha forte e ter o meu celular conectado com ele. Aí eu estou garantido. Ninguém vai conseguir me tirar essa segurança que eu tenho, esse controle que eu tenho. Aqui são informações específicas do layout. Você sempre deixa padrão para não se confundir. E tá aqui, ó, tá aqui o Gmail. Isso aqui é uma caixa postal de e-mail, como se fosse uma caixa postal física, mas aqui ela está online.
A caixa de entrada é onde eu vou receber os e-mails. Eu posso estrelar, colocar estrelas nos e-mails. Eu posso ver também a caixa de saída, que é os enviados, os e-mails que eu enviei para alguém. E aqui ele tem mais alguns outros recursos, lixeira, spam, etc. Você pode fazer configurações avançadas no Gmail. Tá? Por exemplo, eu recebo muito e-mail da empresa tal. Eu quero que esses e-mails recebam um selo específico, que eles sejam destacados na caixa de entrada. Você pode. Você pode criar filtros dentro do Gmail. Então, existem várias opções de personalização, apenas se você for usar o Gmail de uma forma mais avançada, ok? Só para mostrar bem simples, caso você não saiba utilizar o Gmail, eu vou mandar um e-mail para mim mesmo, para vocês verem como é que é o processo. Clico aqui no botão escrever, para e assunto. O para vai ser para mim mesmo, andreramosbr2020@gmail.com, e o assunto, teste, e a mensagem de texto, teste. Eu posso anexar arquivos, vídeos, áudios, fotos, aqui nesse botão de anexo, e eu posso colocar links com esse símbolo aqui do Clips, tá bom? No caso, eu não vou anexar nada nesse momento e vou enviar. A minha internet está travando. Enfim, quando eu clicar em enviar, como a minha internet aqui tá ruim, eu estou sem acesso à internet, então ele está desconectado. Porém, quando eu clicar no botão enviar, eu vou receber o e-mail e eu vou poder responder esse e-mail. Então é assim que funciona a questão dos e-mails, para quem não conhece, beleza? Então tá feito aí o primeiro passo, eu criei uma conta de Gmail gratuita e essa conta de Gmail vai ser a raiz, vai ser a minha base, vai ser o meu núcleo de organização. Tudo que eu fizer na internet que precisar cadastrar, criar a conta, eu vou vincular com o meu Gmail.